O ator Pedro Cardoso, o eterno o Agostinho Carrara da Grande Família, ele tava meio sumido, mas agora ele tá sendo massacrado na internet por causa da Beyoncé. Caramba. O que que o Agostinho Carrara disse sobre a cantora que tá dando o que falar, Fabiola? Porque ele fala o seguinte, que a fama dela não é pelo talento musical. Ah, não? Da Beyoncé? Ele falou o seguinte, ó, o Pedro Cardoso, ele acha que a Beyoncé é mais famosa por expor a vida pessoal do que pelo talento dela como cantora. Você tá brincando. Né? E ainda ele fez uma comparação. Uau. Ele disse o seguinte, que a cantora Tracy Chapman é muito melhor que a Beyoncé, mas ninguém fala dela porque ela não conta nada da vida pessoal. Não, aí o que aconteceu? O povo saiu detonando. Olha, né? Primeiro que esse Agostinho Carrara é chato pra caramba. Ele é chatito mesmo. Ele é um chato de galocha. A Tracy Chapman já teve sua fase, cara. Mas a Beyoncé, como diz a Tina Roma, a Beyoncé, ela tá aí na época, faz tempo que ela tá na parada. Então, mas ele fala que ela aparece mais pela vida pessoal, ela tem mais fama pela vida pessoal do que pelo talento musical dela. Eu adoro o Pedro Cardoso, assim, acho, como artista, assim, o Agostinho Carrara é uma figura incrível. É, como artista ele é legal mesmo, agora, ele é bom. Não dá pra falar que a Beyoncé só aparece por causa da vida pessoal, ela tem um talento fora de série, ela leva multidões pro show. Nossa. Olha essa música do docinho de leite, isso aqui, ó. Ela fez um acordo com a... Olha o docinho de leite. Eu comecei a comer docinho de leite depois de sair. Você viu o que o pessoal falou? Vamos ver. Quer ver? Olha o que o pessoal falou dele, ó. Coloca na tela pra gente o que o pessoal falou. Volta. O pessoal ficou acabando com ele, ó. É que vergonha esse texto, que ele fez um texto lá, né, falando dessa história. Qual a necessidade de começar 2024 escrevendo besteira sobre um assunto que não lhe cabe? Olha. Tio, tá passando vergonha. Isso foi a sobrinha dele que escreveu? Ah, não, é alguém que chamou dele de tio. Nem parece o mesmo cujo nome vivia em revista de fofoca por causa de bastidores. Por causa daquela briga dele com a Bebel, né, da Grande Família. É alguém que te assiste. Alguém te assiste, escreveu aqui, ó. Nem parece o mesmo cujo nome vivia em revista. Você já fez fofoca dele, Fabiola? Ah, já, várias. Lembra que ele brigava com a... Ai, gente, me deu um branco. Qual é o nome da Bebel? Bebel. A Bebel, me deu um branco. Guta Estresse. Guta Estresse. É a Guta. Eles dois brigavam, eles eram par na Grande Família, mas eles brigavam nos bastidores, né?